E aí, manos, estamos aqui mostrando de novo. Dessa vez estou sendo caçado por Estéreo e Iona. Ou seja, fodeu. Tá, não, a única, né, vez, vocês já repararam, galera, que toda vez que tem vídeo de Evolve, é o patife de monstro e é ele ganhando. Ou seja, o monstro é muito OP e a gente não consegue ganhar nunca quando a gente tá de bagulho. E aí, mano? Para de chorar aí, cuzão, na moral. Os moleques estão jogando Evolve, já sabem que você é todo chorãozinho aí. Ih, já viu o patife, mano. Na direita, galera. Vai. Já, impulso de velocidade, hein? Impulso de velocidade! Cuidado que ele para de correr do nada pra gente não ver ele. Se eu apertei o 4 aqui do assalto, faz o quê? Quatro assalto, mano. É, te dá escudo, te dá shield. Te dá shield. Fudeu, mano. Tô enfrentando uma matilha de lobos aqui. Passei todos. Estamos ouvindo ele, estamos ouvindo ele, bora! Tá na sua cola, Patrick, descolamento. Nossa, avistamos. Ele tá andando devagarzinho. Fudeu. Fudeu. Pega essa bala, maloca! Nossa, fudeu muito. Caminhona, relaxa aí, velho. Nossa, fodeu muito, mano. Não tem o que fazer, não. Tentar derrubar o Iona pra tentar não levar dano aqui, ó. Fodeu muito. Sério, vocês levantaram, seus filhos da puta? Quê? Os caras levantaram, mano, não creio. Levantaram não. Corre, caralho. Filha da puta, mano, um dos caras tem um cabo de arpão, velho. É o nível 20. Matar esse boss aí que ele tá carregando vocês. Deu também muito dano, velho. Essa amiga que tá doendo. Ele tá reto ali, mano. Eu tô vendo. Caralho, fudeu muito, velho. Fudeu Pode muito. Pode não, amiguinho. Volta aqui, Pati. Gostei desse lança-chamas aqui. Dá dano, porque... A porra tá dando pra caralho, velho. Tomei no cu, bem o Iona me dando dano é foda. Eu tô correndo. Bora, essa mano. Granada minha aqui é do que, essa granada que eu tenho? É poison, Ioninha. Se eu ficar na área da explosão dela, eu tomo dano pra caralho. É tipo do smoke, tá ligado, cuzão? Ele tá lá quadro lá, ó. Prende ele, mano! Ah, fudeu. Tomei no cu. Agora acabou. É caralho, isso que a gente foda, quer. Fudeu, mano. Caralho, o Patife me pega no último minuto, mano. Dá pra ganhar. Agora, falta só isso aqui.
Ah, ganhei. Mentira, mano. Ganhei. Nossa, eu sou um monstro muito foda, cuzão. Eu sou um monstro muito foda, cuzão. Segura aqui, cuzão. Não, perdeu. Ah, perdeu porque essa filha da puta desse Adam aí, ele ficou indo rushando no papel. Ele rushou, mano. Vacilou horrores. Nossa, eu sou... na moral, estaria de monstro, eu sou foda. Fala sério. Nenhuma credibilidade, mano. Sou um monstro fudidamente foda, cuzão. Me segura. Sou o melhor monstro desse jogo. Se você quer, o jogo tá de graça. Baixa aí, vem jogar com nós. Tá divertido. Não sei se a gente vai jogar mais, mas a gente tá jogando. E tá divertido. Tem mais gente baixando. Joga bem, mano. Só que você subestimou o Patife. Me subestimou. Se fudeu porque me subestimou. É nóis, molecada. Se você quer mais Evolve no canal, deixa seu joinha que eu trago mais pra vocês. E deixa nos comentários também. Beleza, mano? É nóis. Um beijinho. Até a próxima. Fui.